Oi, pessoal. Eu sou Mariana Vieira, coordenadora aqui de projetos na Nloop Filmes. Ele é o Patrick, o nosso diretor, Patrick Renault. Ele quem dirige todos os nossos filmes. A Nloop Filmes é uma produtora totalmente voltada para o mercado da construção civil. Os nossos clientes são, na sua grande maioria, construtoras, empresas de consultoria, de planejamento, projetos. Os clientes finais normalmente são os governos. Os nossos principais projetos, que são os filmes mais conhecidos, o projeto do Porto Maravilha, o filme oficial do Parque Olímpico, vários projetos de mobilidade urbana, como a Transcarioca, Transolímpica e também em outras cidades no país, filmes sobre mobilidade em Guarulhos, em São Paulo, implantação de linhas de metrô. E também projetos de infraestrutura até fora do Brasil, como projetos que a gente fez em Gana, no Peru, e sempre tentando mostrar como que a cidade está hoje, como que essas obras vão reestruturar, transformando e tentando sempre mostrar essas duas realidades, né? O antes e o depois. Então, de um ponto de vista técnico e artístico, o que mais caracteriza o nosso trabalho é assim, a mistura de imagens reais com imagens virtuais. Para os trabalhos de metodologia construtiva, em geral a gente fica 100% no virtual, mas a gente já fez algumas incursões em metodologia construtiva mesclada em filmagens reais. A gente usa técnicas específicas para isso, do mercado de efeitos visuais para cinema e publicidade, câmera tracking, composição com softwares realmente do tipo Nuke, que tem esse diferencial técnico que só se encontra nesse mercado de efeitos visuais de 3D para cinema e publicidade. O fato de a gente integrar os projetos 3D em ambientes reais, num contexto real, fez com que o público se identificasse mais, reconhecendo seu bairro, sua rua, e isso é realmente uma grande característica da nossa proposta. Independente se o projeto é de metodologia construtiva ou qualquer obra de infraestrutura, a gente aborda ele em diferentes escalas. Primeiro, uma escala mais macro, de contextualização estratégica, localização do empreendimento, da cidade, do bairro. E aí a gente tem técnicas que a gente também desenvolveu para isso. A gente trabalha com ferramentas que permitam importar da base de dados do Google ou de outras fontes de fotos satélites, o Bing também, por exemplo, fazer passeios de câmera em 3D. Com, assim, tentando aproveitar o que o Google faz, só que com a nossa liberdade de criação em cima desses travelings por cima dos mapas. E aí temos uma escala intermediária que a gente alcança numa vista como se fosse o chamado dos arquitetos, o bird view, que seria uma vista de helicóptero para a gente, ou de drone. O drone permite fazer a ligação entre o ponto de vista do usuário e a imagem aérea, então por isso que a gente usa bastante, apesar de ser uma técnica para integração 3D mais complexa, mas que é muito interessante. E tem, claro, o ponto de vista mais local do usuário, que também permite visualizar mais detalhes e a vista mesmo que o público-alvo vai ter, uma vez que já estiver implantado. É importante também que a passagem entre todas essas escalas que a gente pré-visualiza, ela seja mais fluida possível. Isso, na verdade, é um acabamento que a gente sempre preza, de forma que o filme, que a narrativa tenha bastante fluidez. As pessoas sempre perguntam o que que a gente precisa de material para fazer os filmes com muita computação gráfica, principalmente os filmes com metodologia construtiva. E a resposta é muito simples: a gente precisa sempre do projeto de engenharia básico, que são as plantas baixas, os cortes, e a gente recebe normalmente no formato DWG ou PDF. E quanto mais as etapas estiverem divididas, assim, segmentadas, né, como a gente vai representar, melhor.
Mas a gente tenta sempre fazer uma reunião de briefing inicial, tentar entender muito bem como funcionam essas etapas para poder representar da melhor forma. Entender quais são os equipamentos, quais são as máquinas que serão usadas, qual o tipo de profissional que está envolvido no canteiro de obra, quantas pessoas mais ou menos estão envolvidas quando a gente precisa fazer humanização. Então, basicamente é o projeto e muita conversa e muita tentativa de entender detalhadamente o que é o projeto. A gente não tem nenhum engenheiro na nossa equipe, mas como a gente tem muitos anos de experiência nesse mercado, algumas metodologias a gente já consegue saber antes de ver o projeto. A gente já fez filmes sobre metodologias construtivas de túneis, de rodovias, de metrô, de instalações, de infraestrutura. É até engraçado porque às vezes as pessoas perguntam, até ligam para cá querendo fazer estágio de engenharia aqui. Então filmes têm esse atrativo assim, didático. É isso, pessoal. Obrigado pela atenção. Espero que a gente tenha conseguido desvendar um pouco os bastidores das nossas construções em 3D. E a gente está à disposição pelo Facebook, pelo site, por telefone. Qualquer dúvida, estamos aqui. Muito obrigado.